Olá pessoal, meu nome é Pedro, estamos iniciando mais um Não Apenas Histórias e para o vídeo de hoje eu vou trazer a resenha do livro Seu Moço. Esse livro foi o primeiro que eu recebi em parceria com a Chiado Editora. As redes sociais da editora estarão aqui na descrição do vídeo. Se vocês tiverem interesse em algum dos títulos da editora, vocês podem conferir no site deles. O livro Seu Moço foi escrito pela Patrícia Pirota, com T, estrupício. Eu tô imitando o bordão dela aqui, mas ok, né? Esse livro surgiu dos tweets que ela fazia, obviamente no Twitter, e ela recebeu a proposta para transformar essas frases em um livro. E foi isso que ela fez, junto com a Chiado Editora. Eu queria começar a resenha com essa frase que ela colocou no prefácio. Muitos me pedem para definir o seu moço, e eu, do fundo do meu coração de gengibre, não faço ideia do que ele seja. Poemas, conselhos, crônicas, pílulas de sabedoria, terapia, horcruxes da minha alma. São tantas as caixinhas nas quais seu moço cabe, mas se é para colocar numa só, que seja da poesia, porque a vida é poesia em seu estado bruto. Então a Patrícia me conquistou desde aí para mim ler todo o livro, e quando ele chegou, eu gostei muito do livro porque ele é pequenininho, ele é aconchegante, é um livro para você colocar na tua mochila e você ler. Quando você estiver viajando, eu li em um dia, né? Não façam isso, porque as poesias que estão aqui é legal você ler devagarinho. Eu li num dia, não sei porquê, problemas nunca saberão. Queria falar um pouquinho sobre a edição do livro. O livro Seu Moço, ele foi editado pela Chiado Editora. Ele é muito bonito, tá? Aqui a capa dele, ó, ela é muito bonitinha. É um livro que tem orelha. Esse desenho aqui é da Patrícia e dentro ele é assim, a diagramação das páginas. Tem esse desenho e tem as frases como se estivesse num bloco. E é uma edição muito bonita mesmo. Eu adorei os poemas, esse livro aqui é sem dúvidas o melhor livro de poesias que eu já li. Ele, assim, ganhou do Claro Enigma do Drummond, porque eu entendi essas poesias. Elas são suaves, elas são delicadas, elas são simples, mas elas trazem uma mensagem muito, muito importante. Muito bonitas são as mensagens de cada um desses tweets, desses poemas. E cada uma dessas poesias tem uma parte central. E a Patrícia tem um jeito fantástico de escrever, e eu acho que ela escreve de uma forma branda, que toca as pessoas enquanto você está lendo. Por exemplo, seu moço. Muitas vezes o outro nos dá o silêncio, pois é a melhor ou a única coisa que ele pode dar. Quanto maiores forem nossas expectativas, maior será nossa decepção. Por isso, espere sempre pelo silêncio e acolha as palavras se vierem. Se não vierem, continue a caminhada, meu bem. Melhor ouvir a melodia do silêncio que o barulho das lágrimas. As lágrimas não fazem barulho, realmente. Mas aqui, na tua alma, ou aqui, as lágrimas fazem muito barulho. E ela escreve de um jeito fantástico. Ela tem poesia nos seus versos. Ela escreve maravilhosamente bem. Eu conheci o trabalho dela pelos tweets e depois pelo Instagram. E quando eu acompanhava ela pelo Instagram, eu sabia que ela ia lançar o livro Seu Moço. E eu fiquei maravilhado em ter esse livro. E foi indo e vindo as histórias. E acabou que eu consegui parceria com a Chiado Editora e eu acabei pedindo o Seu Moço pra ler. Eu acho que acima de um livro de poesias, o Seu Moço é uma conversa com o seu moço. Ele conversa com você, com aquilo que você está sentindo. E às vezes a gente vê as indiretas no Twitter ou no Facebook, como por exemplo, ah, quero desistir das coisas, minha vida é só tem pedras pelo caminho, só tem isso, só tem aquilo. E a Patrícia acaba dando uma grande bronca a essas pessoas, porque ela fala que você só vai ter pedras no seu caminho se você escolher tropeçar nas pedras. Você vai ter flores no seu caminho se você optar por colher essas flores. Se você optar por plantar as flores e colhê-las depois. E eu adoro livros que fazem a gente pensar e refletir muito
Vocês já sabem disso. Em vários momentos eu me lembrei do Drummond, só que eu lembrei de um jeito diferente, porque muitas das poesias do Drummond eu ficava assim, meu Deus, eu não tô entendendo nada, o que é que ele tá falando? E aqui não, aqui eu entendia tudo o que ela tava falando. E o que eu tenho a dizer sobre esse livro é que ele é maravilhoso, porque a edição do livro conversa com as poesias. Não sei se vocês já perceberam, mas há livros e poesias com uma capa muito pesada pro conteúdo que vai ter. Imagine você falar sobre poemas metafísicos com uma capa muito densa para você absorver. Essa do Seu Moço, ela é branca, ela é suave, ela é delicada, ela é branda e ela conversa com tudo que está escrito dentro dele. E é isso que eu tenho a dizer sobre o livro Seu Moço. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Comprem o livro porque ele é muito bom. Não estou falando isso só porque eu sou parceiro da Chiado Editora, mas sim porque o livro ele é fantástico, é muito bom. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, deixem suas opiniões aqui nos comentários, dá um gostei nele, visita as minhas redes sociais, se inscreve no canal Sinceroteca, que é parceiro do Não Apenas Histórias, e visita a página da Chiado Editora. Até a próxima, tchau!